Desde o mês de março, o Detran está oferecendo atendimento remoto por Libras. Isso, a tradução vai facilitar a vida dos surdos que antes precisavam da ajuda de outras pessoas para resolver problemas de documentação no carro. A iniciativa de oferecer atendimentos remoto em Libras para deficientes auditivos é pioneira no país. Com essa medida, o Detran Goiás deve facilitar o acesso a informações e documentos para cerca de 50 mil surdos que moram aqui no estado. Durante a pandemia, aflorou essa necessidade, né? Eles precisam realmente de um atendimento que seja uma central de informações, para que eles já venham ao órgão, quando necessário vir ao órgão, eles já venham munidos com a documentação correta, sabendo das taxas. E daí surgiu a necessidade e a ideia de implantar esse formato de atendimento remoto. São 7 intérpretes que já atenderam mais de 100 usuários. Para agendar um horário, basta entrar em contato por mensagem de texto via WhatsApp, pelo número 629-9944-2817. O usuário com deficiência auditiva solicita a opção número 1 para falar com um dos intérpretes através de chamada de vídeo. Caso seja um servidor do Ciretrans, é só solicitar a opção número 2, que o intérprete vai traduzir o atendimento. Para chegar a informação a uma pessoa surda é difícil. Antes eles tinham que vir, por exemplo, de longe, Senador Canedo, Aparecida, para saber informações básicas. Por exemplo, qual documentação que precisa para fazer uma transferência, para renovar uma CNH. E agora, pelo Detran Acessível, eles podem saber isso de casa. Esse serviço também é oferecido de forma presencial. O usuário que precisar pode vir até o Detran para receber o atendimento com o auxílio de um intérprete. A Silvia é professora e veio atrás de informações. Ela foi atendida em Libras e comentou a importância de intérpretes para facilitar a comunicação nas unidades do Detran. Foi muito importante ter essa acessibilidade em Libras, para aproximar os surdos, ter esse acompanhamento é muito bom.